Estamos aqui na Japauto Honda. Linha Honda 0 km, lançamento mundial, você vai ver também. Eu quero começar com as PCX. Olha aí, tanto a DLX como a Sport de 17.710 por 16.990 com a documentação total grátis. A Elite 125 de 11.623 por 11.070 também com a documentação total grátis. Vamos falar de Twister CB250, tem ABS, ó, de 20.735 por 19.800. E a gente vai mostrar o lançamento mundial, a CRF 1100 Africa Twin. Venha conferir, faça a sua encomenda. Essa é Adventure também, cheia de acessórios. Quer investir na sua mobilidade? O Banco BV te ajuda com as melhores ofertas e taxas diferenciadas. São três endereços, tem na Santos Dumont, também na Perimetral e na Vila Luzita. Anota o WhatsApp aí, 991320808. Japauto Honda, apoio Banco BV, aproveite.